Pode dar mete um algum. Não tens Carlitos, tempo. meu. Aquela tu não tens tempo. É um speed, se calhar, ainda Podes tentar. Opa. Se achas que consegues no segundo, a cena tenta. foi: eu vim para o verde, as bolas spawnaram primeiro. Se eu saltar fora, quando dá spawn aos picos, eu não buga, porque eu estou Tu tens, fora da não, área. tu tens que garantir que estás dentro da plataforma. Se tu não Ah, estiveres dentro da plataforma, o que acontece é que os picos vão, saem do meio da rede. ok. Mas imagina, se tu achares que tu consegues, estás a ver um tal verde, se tu te meteres logo tipo perto, e se tu achares que consegues tipo, dar o dodge às bolas no último, e meteres tipo no último quadradinho, melhor ainda. Porque quanto mais longe estiver, melhor. Aqui. Se tu achas que consegues dar dodge a esse, perfeito. Agora no segundo tens hipótese, é combo só. Mas bora. Mas se fores pedir bop, tipo, esperas um bocadinho e depois dás tipo o salto ao calhas, porque depois não tens de te preocupar em acertar logo o salto porque vais ter bop. Não podes tipo, dar logo double jump depois ficas fora do meu range. Tu agora já estás a ver onde está o Jarta disse, está ali a saltar. Eu tenho, obrigada, tenho. É só ali. A cena foi tipo, as bolas ponham aqui, né? E vêm para Sim. aqui. Eu se me encostar aqui, quando eu consigo depois Exato, colocar os exato. picos e só faço isto. Exato. Se tu, é isso que eu estou a dizer. Se tu achas que tipo, tu mal elas ponem, tipo, passado um segundo, tu já estás no ar e pronto para meter no chão, melhor ainda. Mas isso é só no terceiro. No segundo não dá tempo. No segundo não tens tempo. Mito. No segundo é sempre com pop. Porque aqui no segundo foi tipo uma fração de segundo que eu consegui soltar fora. Porque a cena é que imagina, o segundo O segundo ele é está a o. mandar o hammer e as bolas começam a andar. Portanto, é um O split Hammer. second. O Tem Hammer, que ser já. com, esse tem que ser com pop. É que eu se estiver aqui não mato ninguém, digo eu. Neste quadrado. Não podes. Se estiver aqui, quando o Onde é que morto tu lá. estás? Aqui. Ah, estás aí no Não. canto. A cena é que as orbes já spawnaram. Pois, mas o martelo bate e eu tenho tempo para fazer isto. Não sei se tens, Pois, esse é o opa. stress. Mas bora. Nós temos. Experimenta, não há nada como experimentar, experimenta. Nem Five, para perceber, tu é. Malta, vocês têm que parar. É, isto não é uma cena tanque, vocês têm que parar de morrer de picos, tipo, já chega. Vocês não estão a morrer no mais difícil, vocês estão a morrer no mais fácil, porque estão a castar simplesmente. Já chega disso. Este posse, mais umas trás, vamos parar a DPS na segunda fase também. Portanto, não vale a pena vocês estarem a puxar. A única coisa que vocês têm que puxar é os 45%, nada mais. Mas têm que dar todos aos picos. Para o canto, siga. Bolas e depois parem no vosso. Passem para o outro lado, rápido.